qual é a satisfação que traduz esta obra imponente que está aqui? Muito obrigado. A igreja, hoje estamos comemorando, estamos em meio de novembro, mês para nós quimbanguistas, é mês de dependência política, é mês de dependência espiritual. E a igreja quimbanguista lançou um programa a completar 37 anos do Centro de Vida Oficial para suas comemorações. Então houve uma lega de inaugurações. Neste momento que nós falamos, uma delegação inaugurou o Centro de Acolhimento do Quimbel, no província do Luís. Neste momento que estamos aqui, está a ocorrer outro evento de inauguração do Centro de Conferência de Benguela. E nós hoje viemos cá para Cabinda. Penso que é um mês de reflexão, de grande significativo dentro da nossa história, como igreja e como país. Então estamos aqui com grande satisfação. Fizemos o mês de novembro como um mês de reflexão e da nossa salvação. Ok, para o povo de Cabinda, qual é a mensagem por este trabalho feito? Eu penso de agradecer à direção provincial da igreja e o povo em geral, tanto os quimbanguistas como não, aqueles que contribuíram para essa grande obra. Não é tão fácil no momento que a igreja que teve, portanto, que o país passou por uma guerra tão sangrenta e que a infraestrutura também não foram poupadas. E em poucos tempos de paz, a igreja pode recuperar infraestruturas como essas. Pensamos que é de agradecer e por isso que deslocamos para também darmos o nosso calor e a nossa contribuição. O que é que pode esperar da Quimbanguista daqui para frente? Eu penso que a Igreja Quimbanguista tem projetos ambiciosos da grande missões, mesmo aqui dentro da Cabinda. Projetos nesse momento construir um grande centro, portanto para outra paróquia que brevemente vai se iniciar. A igreja tem nesse momento projetos direcionados como no campo de educação, de saúde, assim também como no campo da agrícola e no país, na evangelização. Portanto, eu penso que a igreja, mesmo aqui em Cabinda, nós temos uma grande esperança de que a igreja pode progredir. Senhor representante da Igreja Quimbanguista, ala 26, se é assim, estamos presentes a uma cerimónia de inauguração do novo templo. O que é que significa para a vossa igreja esta inauguração? Em primeiro lugar, agradeço pela entrevista que neste momento estou a proceder perante a imprensa. Este templo nos dá uma grande harmonia e uma grande atenção, sobretudo nós, em Angola e em particular em Cabinda,
porque este templo, desde que a igreja foi reconhecida, desde a era colonial, até o próprio governo angolano, é o primeiro templo quimbanguista a ser erguido em Angola. E é a primeira vez aqui em Cabinda. Isso é que nos orgulha e nos dá uma grande alegria, não só para nós os quimbanguistas, mas para os nomes quimbanguistas também. Este é o grande significado, neste preciso momento, é que nos orgulha. Ok, é mais um templo erguido, mais evangelização. Eu, com certeza, porque com este tipo de empreendimento, a massa juvenil fica com uma grande emoção e com uma especial atenção, porque isto tudo só tem o seu cabimento com base em evangelização. Porque se não houvesse uma evangelização boa, é muito difícil termos este tipo de empreendimento. Ok, dentro daquilo que é a religião, como parceiro do governo, vai continuar a trilhar os caminhos da parceria, educando a juventude naquilo que é o resgate dos valores morais e assim? Isso sem dúvida, porque isso tem sido o nosso pão de dia. Porque isso que nós erguemos aqui, com base na evangelização da camada juvenil, nos princípios morais e cívicos. E nós temos as nossas perspectivas, como vocês próprios estão a ver, que estamos num sítio muito atrofiado. Temos os nossos terrenos do SEM, de Zongo, onde nós vamos alargar as infraestruturas para erguermos escolas, erguermos centros médicos, enfim, orfanatos, creches, com base às possibilidades que os crentes vão possuindo. E, quiçá, o governo se abrir as portas, nos apoiar. Isso é muito solidário. Este tem sido o nosso pensamento e as nossas perspectivas. É por isso que nós estamos a fazer esse tipo de trabalho, para que o governo acompanhe qual é a realidade em que a igreja vive. Ok, o governo pode contar com a igreja quimbanguista 26, enquanto a reconciliação e também a pacificação de espíritos a nível de Cabinda, quiçá no país já. Olha, se formos a falar a pacificação da igreja, isso tem sido muito aberto por parte do nosso governo. O governo angolano acompanha para e passo toda uma gama de situação que a igreja vive. Não está muito fora do jogo. E ela sabe qual é a realidade que a igreja vive. E temos a plena confiança que, o dia de amanhã, a situação que a igreja vive pode ser ultrapassada. E o governo angolano pode contar muito bem com a igreja quimbanguista, sem dúvidas. Ok. Então, neste momento, a alegria sobra para muita emoção e também vimos isto, a presença do representante do seu governador, também que fez o corte de fita. Quais são as palavras de apreço para o governo nesse caso? Bom, praticamente devemos agradecer ao governo, porque o governo tem sido um parceiro da nossa parte. O governo acompanha todas as nossas atividades que nós temos feito. É por isso que o ministro da Seleção do Governador fez um desafio daquilo que nós falamos, porque eles têm acompanhado o que tem sido a igreja com o governo da Polícia de Cabinda. E esse tem sido o nosso parceiro muito forte para o bom funcionamento e a boa aproximação entre a igreja e o governo. Thank you.
Mamãe, já tem nova igreja, um novo tempo. Como é que você sente? Sinto-me alegre porque não contávamos ter esta igreja ou este templo, mas por momento, desde que já temos, estou bem contente, bem feliz, porque já temos uma nova igreja onde vamos passar a cultuar todos os dias. Qual será o seu ensinamento pela juventude nesse caso? Os meus ensinamentos pela juventude, vamos passar a ensinar à juventude como cuidarmos este edifício que já foi inaugurado hoje, que nós temos que ser, nós a juventude, que temos que ser exemplares para cuidarmos bem este edifício, porque com a nossa ajuda é assim que mesmo as nossas crianças vão seguindo o nosso exemplo. Obrigado. Que se realizou, sendo a profecia do Papa de Angenda, não me lembro a data, mas dias e noites os nossos pastores pregam que o Papa de Angenda tinha dito, nos dias vindouros, ele não sabia quantos quimbanguistas que deveriam permanecer nessa igreja, e não podíamos esquecer que iríamos recomeçar essa igreja a zero. Portanto, eu estou a ver isso. Quer dizer, eu não sei. Estou muito emocionado. Ulanda,
Kembo, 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 k
na kembo o bombanga na sepira mokolo ya suka e pai na yo Walongo, Zambi, Walongo, Zulu, Walongo,
Congo. On Zambia, sede é São Cristo. Walongo, Zambia, oyo, Zambia, we na Walongo. Walongo, se Walongo, Walongo, se Walongo, Walongo, se Walongo, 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 se Walongo, Walongo, se Walongo, Walongo. Tata,
pedir aos seus anjos para poder nos dar os hinos. São os que nós cantamos. Este hino aqui e cada hino que nós cantamos tem o seu significado. Pode ter o ritmo que tiver. E então temos que saber as palavras que estão a sair no hino. O que é que esse hino está a nos dizer? Os hinos que a gente canta, o que é que nos diz? Um dia o nosso pai, Papa Paulo, disse assim: Zemboto, se pega na Yangue, Etumba Yamolimundiko, Ejaliko Yand. Quando Etumba Yamolimu chega, o sofrimento quando cai, vejam, nós quase que dançamos nos desfiles com essa música. Agora, vamos pesar as palavras que saem nessa música, as ações da guerra espiritual. Então, isso é que nos interessa, as palavras que saem no hino. Então, nós nos salmos que lemos, esse salmo é fundamental para o trabalho que nós temos na inauguração do nosso centro. Que se o Senhor não edificar ou não construir uma casa, as pessoas que constroem essa casa estão a fazer trabalho em vão. Porque esse trabalho está a decorrer carnalmente. Construir o templo do Senhor carnalmente é verdade? Vamos à frente? Não. Vamos voltar aos nossos irmãos israelitas em Jerusalém, na pessoa do Salomão. O Davi, o rei Davi, só pensou. Pensou que tinha que construir o templo para oferecer ao Senhor. Com a confiança que o nosso Deus nos depositou, que Ele nos deposita, que vamos trabalhar. Mas primeiro é Deus à frente, segundo é Deus à frente, terceiro, se calhar também, é Deus à frente, depois é nós, porque nós não temos força para podermos fazer um trabalho desse. Sem o Senhor, todo o nosso trabalho dependemos do Senhor. E temos que entregar toda a nossa vontade, todo o nosso desejo, e pedirmos com sinceridade para que o Senhor nos faça as realizações segundo como nós queremos fazer o trabalho do Senhor. E aí assim também que nós também vamos prosperar nas nossas vidas sociais, com as nossas famílias. É assim. Por isso, papás e mamães, essa foi a curta pregação que preparamos. Na província do Uix, onde inauguramos o recinto mais maior de Angola. A delegação partiu de Luanda dia 14, com 16 autocarros, 26 turismos, e estivemos lá com as autoridades, como aqui em Cabinda. Nós estamos satisfeitos
para realizar esse trabalho. O nosso pai fez esses trabalhos em Angola através de telefonema. Cabina não é assim? É assim. Cabina não é assim? É assim. Ele orientou os trabalhos que estamos a inaugurar em Angola através de telefonema. Em Cabinda vimos esse tempo. Hoje em Benguela estão a inaugurar um grande recinto e a sala de conferência. Em Luanda construímos um prédio de terceiro andar, quarto andar. A escola de 36 salas. Em Banza Congo, um sonho, um grande recinto. E hoje estamos aqui em Cabinda. Daqui a nada estamos a pedir ao órgão de informação para que realize um contato com o nosso chefe espiritual, para ele poder falar com o povo de Cabinda. E em Benguela também é a mesma coisa. Estamos todos a solicitar para ouvirmos a voz do nosso pai. Isso é o nosso desejo. E nós agradecemos em seu nome os convidados que responderam sim ao nosso humilde convite. Abandonaram vossos afazeres para vir responder, ser testemunho nesse grande trabalho que estamos a realizar aqui em Cabinda. E isso, ficamos muito satisfeitos e aguardamos que o nosso pai, ele próprio, fala com o povo de Cabinda. Cabinda! Cabinda! Biblicamente, nós sabemos que o homem que fez projeto de construir o templo foi o rei Davi. Mas Deus diz ao Davi: não és tu que vai construir o templo, mas o seu filho Salomão. O Salomão construiu o templo, construiu a casa do rei, a sala de conferência, enquanto ele fez uma grande festa, a pedir ao Deus para lhe dar a sabedoria. E Deus lhe deu a independência espiritual. E nós hoje em dia temos muitos problemas dentro da nossa igreja, que todo mundo conhece a crise que nós temos. Mas os nossos pais, 26 igual a anos, disseram que não vão cruzar as mãos com essa crise. Vamos trabalhar para o nosso Deus. Vamos trabalhar. Vamos fazer aquilo que Deus nos pede. Essa razão, em Angola, estamos a realizar as inaugurações. Todas as inaugurações feitas durante esta crise. Nos outros países é a mesma coisa. Em Brazzaville está a se construir um grande hospital de quarto andar. Dentro de Brazzaville, a capital, está a se construir uma grande sala de conferência. Em Kinshasa, na província de Kisangani, também está a se construir um grande templo durante a crise. E na Europa, onde vivemos, nós compramos da Bélgica um prédio de terceiro andar durante esse tempo de crise. E vamos terminar as inaugurações até dia 24 de dezembro na Ponta Negra. Portanto, os nossos convidados novamente estão convidados neste evento. Muito obrigado.
Não deixamos de estar contentes por estar na nossa vida.
daqui para frente, qual será o objetivo para a igreja? Daqui para frente, o principal objetivo é de não voltar para trás, é de continuar à frente. À frente é o caminho, e fazer um trabalho como é, dentro da igreja que vai vir, amor, trabalho e mandamento, principalmente. Próxima vez, eu convido também.
chegada da igreja, quais serão os próximos passos? Thank you.